histórias ocultas, são as histórias silenciadas, são as histórias eclipsadas, né? Se o ponto de partida é, talvez, em boa parte das obras, uma certa história da colonização no Brasil e das imbricações dessa colonização nas suas trocas com a China, com a África, sem dúvida, o que a gente vê aqui é uma visão crítica da história, né? A Adriana pinça fragmentos da história oficial para construir uma outra história composta daquilo que está eclipsado, está à margem, né? Mas essa ferida talvez seja aquilo que está silenciado, que é o quê? É a ferida que diz respeito a esse homem branco colonizador e a sua violência intrínseca. A retórica canibal é a ideia tirada, a retórica é uma estratégia muito conhecida do barroco, desse estilo que tanto influencia a obra da Adriana, mas se a retórica do barroco originalmente serve para afirmar lá no século XVII a narrativa cristã, né, um ideário de colonização europeu do mundo, essa retórica canibal, essa retórica antropofágica de Adriana, ao contrário, vai propor uma catequese às avessas. Você se apropria de uma visualidade própria do, vamos dizer, da azulejaria, né, portuguesa, daquela iconografia, mas você insere ali dentro uma torção, você parodia aquilo. Sem dúvida, a cidade de Salvador e o estado da Bahia inspiraram e foram muito importantes na formação da Adriana. Isso é claro, a cidade de Cachoeira, igrejas em Salvador, uma matriz africana mais poderosa do Brasil, sem dúvida, a presença africana mais forte no Brasil, tudo isso irrigou desde muito cedo a poética da artista e isso está presente às vezes muito diretamente em alguns trabalhos, então era um encontro que já deveria ter acontecido e a gente está fazendo esse ajuste de contas agora.